Oi, pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Bom, galera, vocês acabaram de conferir a minha gameplay de Te Dominar da Dayalus do Just Dance 2017. E se vocês gostaram do vídeo, por favor, deixe o seu like aqui embaixo, comente o que vocês acharam, deixe suas sugestões para os próximos vídeos, inscreva-se no canal Bruno Dance e compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, porque tudo isso ajuda bastante o canal a crescer. E se vocês quiserem assistir outros vídeos que eu já fiz do Just Dance 2017, é só vocês clicarem nesse balãozinho aqui que vai aparecer na tela, tá bom? Bom, gente, e esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir, um beijo, tchau e até a próxima!